Essa música é vulgo, deixa os técnicos doidos no início, né? Tipo, a cara de desespero de vocês é bom demais. Tinha que ver a última vez que a gente fez essa música, quando parou, os caras... Ficha, meu guitarra, maestro, ready? Diz que me ama, me joga fora. Que amor é esse? Que amor é esse? Eu vou fugir pra bem longe, vou tentar me acender. Se não posso me enlouquecer, eu não
não vou mandar notícia. Mas não, não liga pra mim. Mas não, não mexa comigo. Não, não me procure ou não me perturbe. Lembrando que isso tudo é possível, está sendo possível, na verdade, promover música, promover arte, promover cultura nesses tempos difíceis, graças ao governo do Estado. É uma realização do governo do Estado, Red, junto com a Fundação Cultural do Pará. Se não fosse isso, não era possível. Então, deixo aqui os meus agradecimentos desde já. Obrigado. Sempre errado, hein? Essa aqui está em todas as plataformas digitais. É um grande prazer. Inclusive, queria agradecer a indicação ao Grammy Latino. Aqui você faz tudo sempre errado. Dia amanhece, é hora de dormir. É que você às vezes não sabe, e quando fala dispara sobre mim. Por que que está fazendo assim? Está fazendo assim. A tarde cai, acorda, é quase nada. Começando bem, mas terminou ruim o plano. Alô, grande. Era pra ser eu e você. Flutuando nas asas da música, nas asas dos sonhos que eu te dei. Jogado no teu quarto, acende a meia luz. A meia-noite
dispara sobre mim. Por que que eu estou fazendo assim? É que Léo Café tá sempre atrasado. Ele se acha tão esperto, mas errou de novo o plano. Pô. Era pra ser eu e você. Asas da música, nas asas dos sonhos que eu te dei. Um encanto estava escondido, não eu e você flutuando nas asas da música, nas asas dos sonhos que eu te dei. Um encanto estava escondido e não achei. Atrasadão, né? Muito bom nessa canção, né? Ficou muito feliz com ela, tá nas plataformas digitais. Quem quiser, aproveita e segue o nosso trampo, que é @leo.cafre, C-A-F-R-E. É. Mas o fã-clube é Léo Café, né? Léo Café, claro. Menino, você deixou o microfone dele ligado. Não acredito. Não pode fazer isso. Então, filho, faça aquele merchan pra nós. É uma realização de quem isso aqui? Do governo do estado do Pará. E através da cultura, do cultural do Pará. É o quê? Eu já ia estar falando que nem um amigo nosso, né? A gente não pode dizer o nome, né? É o costume, né? É o governo do estado do Pará? Através da Fundação Cultural do Pará. Oh. Falando no Pará, essa canção que vamos mandar agora se chama Rastro de Estrela. E ela é do Alfredo Garcia, que é um cara muito importante aqui no Pará, jornalista, escritor, diretor, é o cara. E ele me deu essa música, na verdade ele me deu uma letra em forma de poema, e a gente transformou em música e ficou mais ou menos assim. Segui teu passo, rastro de estrela. Quando acordei, havia sol. Segui teu sonho, na Via Láctea, entre os astros, fui te buscar. Naveguei, dorso de nuvem, alcancei o inalcançável. Gravitei feito astronauta ao teu redor, mesmo sem mapa. Mesmo sem mapa, acendi a estrela guia, revelei tua face oculta. No final da intensa busca, aportei
céu da tua boca é astro de estrela, mesmo sem mapa, sem mapa. No céu da tua astro de estrela, quando acordei, havia sol. Segui teu sonho na Via Láctea, entre os astros, fui te buscar. Céu da tua boca é astro de estrela, mesmo sem mapa, sem mapa, oh, mesmo sem mapa, sem mapa, oh, no céu da tua boca, grande Alfredo, Rastro de Estrela, é uma música preciosa, né? Maravilhosa, harmonia. Inclusive, fico muito feliz de estar aqui com a banda Vitória Regia, que o Tim Maia me emprestou. Eu herdei, né? Já sei. Vocês já sabem? Eu já sei. O sapato que calçava já não cabe mais. O vento que soprava há tempos é o mesmo que corrói e destrói a construção. A pele mudeu, envelheço, já não posso mais. Foram tantos beijos e apreços tatuados na memória que já não satisfaz. O sapato que calçava já não cabe mais. O vento que soprava tatuados na memória, já não satisfaz. Já sei. Tudo
olhares que vedavam não enxergam mais. O pódio como o topo de tudo que pense dominava o menino que já não é mais. Pelo jeito, pelos crespos entre elas eram, pela roda do seu corpo e o pulso da minha. Já sei, tudo muda de vez. Outro lugar pra relaxar, talvez. Mais uma vez, tudo muda de vez. Qual é a sensação quando vocês acertam e atrás e o vocalista erra aqui na frente? Fala aí, Red. Não sei. Não, podia errar só na letra, mas eu botei uma nota aqui que foi fundamental pra... É claro. Tamo junto. Não, mas é assim mesmo. Ao vivo é isso. O batera sempre fala, de vez em quando, dá uma erradinha aqui pra não parecer CD, né? Que... Ô, menino! Então, essa música aqui que a gente vai fazer agora é da Zara, uma regueira maravilhosa que temos aqui no Pará também. Gosto muito dela. É na Praia da Flecheira. Amor, a
coxadinho, fica tudo legal. Fica tudo legal. Fica tudo legal. Mensagem aqui no grupo do Alzheimer aqui. Saudações aí, botou um emoji. Vocês estão bem? Vocês estão bem? Sim, estamos bem. Só que ninguém tomou remédio, é só isso. Faz tempo que eu tento entender o porquê você fugiu de mim. Tá bonito. Saber que as coisas chegaram assim, sem a gente compreender, só sei que tem que ter. Você nasceu pra mim. Meu coração é seu. E o beijo que você deu ficou guardado em mim. O tempo pode passar, as coisas vão melhorar. Eu sei, farei. Assim, saber que... Faz tempo que eu tento entender por que, Eriquinha, você fugiu de mim. E dizer que as coisas chegaram ao fim, sem a gente compreender por que as coisas têm jeito. Você nasceu pra mim. Fala, pinguim! Meu coração é seu. E o beijo que você deu ficou guardado em mim. O tempo pode passar, as coisas vão melhorar. Meu bem, farei você feliz. Meu coração é seu. O tempo pode passar, as coisas vão melhorar. Eu sei, farei você feliz. Essa canção, ela é muito especial, porque ela fala de amor. E nós aqui, da banda Léo Cafre, Léo Cafre Banda, nós amamos muito. E hoje é um dia especial, porque amanhã a mulher do nosso batera estará fazendo mais um aninho de vida. Aê. E essa aqui é uma dedicatória. Então faz de conta que é o pinguim falando pra você, o pequeno notável. Com muito amor, de para-choque duro. Faz assim, ó.
cedeu ficou guardado em mim. Não importa, o tempo pode passar, as coisas vão melhorar, meu bem. Toca um teclado pra mim, toca. Valeu, esse é um oferecimento, é uma realização do governo do estado do Pará junto com a fundação. É um grande prazer, estamos aqui todos juntos e reunidos sempre. Valeu!